se move por expectativa, por crenças. Por crenças. Então, é claro que o Lula, ao longo de 2002, tentou segurar um pouco as expectativas dos investidores globalizados. Por isso que, em julho de 2002, fez aquela carta ao povo brasileiro, não? Uma carta meio esquizofrênica, não? Porque a primeira parte dela tem um discurso de sempre, não? Das reivindicações sociais, da justiça social, não? Dos direitos, das questões reprimidas sociais. E a última parte da carta é a dirigida para os investidores globalizados, dizendo de que não vai fazer nada disso, não? Uma coisa meio estranha, não, mas bem, aí a gente lê como a gente quer. Agora, mais ainda. De qualquer forma, uma anomalia, essa é uma anomalia da economia brasileira, não? Essa continua sendo, a taxa de juros real brasileira continua muito alta, não? Sei lá, aqui, isso que está aqui é especulação nossa, mas o ano passado, foi 2003, 2004, ainda estava em patamares elevados, a taxa de juros real, não? 9, 12, 13, hoje deve estar em 14%, não? A taxa de juros real aqui está em quase 14%. Mas só mostrar uma coisa, antes de 99, a taxa de juros real era muito pior. Estava numa média de 22%. No primeiro mandato do Fernando Henrique, a taxa de juros real brasileira, sei lá, hoje a taxa de juros é 14%, hoje, 2005. É um absurdo, não? A Turquia, que é o segundo país com taxa de juros real elevada, deve estar com taxa de juros real de 6%. Turquia, 6%. Não? E depois tem 5, 4, tá? Mas, se você vai para o Japão, é negativo a taxa de juros real. Brasil está lá em 14. Mas no primeiro mandato do Fernando Henrique, no primeiro mandato, não, na época do Gustavo Franco, do presidente do Banco Central, e a taxa de juros era muito maior, muito maior. Assim, de qualquer forma, tem tido uma queda. Não? Então, um pouco o que o grupo de conjuntura considera é que, se você olhar 99, 2003, são os anos do ajuste. O ajuste externo, o Brasil faz um ajuste externo, faz um ajuste fiscal. Não? E bem sucedido. E bem sucedido. Com isso, o Brasil diminui a vulnerabilidade externa, o Brasil diminui a vulnerabilidade fiscal. Ela se reduz. Tudo parece indicar que o próximo choque que o Brasil sofra, não vai mergulhar, a economia não vai mergulhar em recessões tão profundas quanto nos anos 90. Ou seja, que a gente, é claro que, tendo, sei lá, se agora a crise política contaminar a economia, obviamente a gente deve ter uma queda do nível da atividade. Mas não devemos ter trimestres com barrinhas negativas como a gente teve nos anos 90. Isso que a gente espera. Por que não? Porque a economia, sei lá, a pessoa usa muito a palavra blindada hoje em dia, não? O pessoal está dizendo assim, a economia está mais blindada. O que significa isso? Que a economia tem, digamos, no setor externo e no setor fiscal, umas fundamentos melhores. Ou seja, se tiver algum problema na economia brasileira, o dólar não vai disparar, não vai ir para 4, como foi em 2002. E o setor público não estará tão próximo da moratória como esteve em 2002. Provavelmente, em consequência, a taxa de juros, a inflação, as expectativas dos agentes econômicos devem ser menos, digamos, devem se tornar menos pessimistas de um choque do que aconteceu nos anos anteriores. Então, tudo parece indicar de que aquele ciclo de stop and go, entendido como um mergulho profundo, não, por alguns trimestres, isso deve desaparecer da economia brasileira. A economia brasileira deve ter entrado, provavelmente em 2004, em um novo ciclo onde você possa ter flutuações, mas não recessões tão profundas como na década anterior. A gente chamaria isso de crescimento sustentável, não? Tá? Bom, isso, grande parte disso, desse entusiasmo para dizer que a gente vai para um crescimento sustentável, está um pouco associado ao que aconteceu em 2004. 2004 é um ano macroeconômico do sonho, não? Assim, quem olhar para 2004, não? Vai sentir saudade. Porque tudo está mais ou menos bem. Ou seja, tudo está mais ou menos bem. Aquilo, 2004, é um ano em que a economia, bom, aqui cresceu 5,2. Depois o IBGE reviu até 4,9. Mas a inflação caiu. Estava em 9,3 em 2003, foi para 106 aqui. E continuou caindo.
As contas públicas melhoraram, superávit primário aumentou, o déficit nominal, o Brasil paga de juros mais que aquilo que o superávit primário. Então a gente tem um déficit nominal, 2,7% do PIB, que é pequeno. Nossa, a gente pensa de que um país, para pertencer à União Europeia, à Comunidade Europeia, precisava ter um déficit nominal de 3%, isso era uma coisa razoável para a Europa. O Brasil estaria com 2,7%, ou seja, um déficit nominal razoável. Pode entrar na União Europeia. Podemos entrar na União Europeia, sim. Se o Brasil fosse argentino como eu pensaria agora na Europa. Sei lá, pediriam para entrar. Mas... E este ano vai estar aqui nesse número também, 2,7%. E as exportações crescendo 32%, não? E temos uma balança comercial o ano passado de 33,7%. Ou seja, o ano passado foi um ano em que a inflação caiu, a economia cresceu, o setor público estava bem ajustado, as exportações crescendo muito. Então, grande parte do entusiasmo de pensar que a gente está em uma nova etapa de crescimento e que saímos do stop and go e um pouco também o 2004, não? Esse ano também vai repetir a mesma coisa, exceto a taxa de crescimento do PIB, que vai ser menor. Aqui a gente espera 3,5, não, porque a gente vê, só falando bem de conjuntura, o janeiro, fevereiro e março, e o final do ano passado, a economia ficou estagnada. Ficamos estagnados de setembro do ano passado até março deste ano, abril. Maio e junho, a economia está crescendo muito. Maio e junho já cresceu muito. Não? Estamos crescendo, a indústria deve estar crescendo 1,4 em junho, comparado com o mês anterior. E deve estar crescendo 1,6, 1,4 em maio, 1,6 em junho. A indústria está crescendo muito. Julho está crescendo menos, mas de qualquer forma, o que cresceu nesses dois meses é uma coisa espetacular. Então, a economia, este segundo semestre, a economia vai dar uma boa recuperada. E a venda varejista continua crescendo. Então aqui vai dar 3,5. A inflação está derretendo no Brasil. O índice de preço no atacado está em deflação há vários meses. E no varejo, não, as taxas estão caindo muito. Então tudo indica de que a inflação este ano será 5,4, 5,3. Não? A gente deve ter um superávit primário um pouco maior que esse, provavelmente. Tá? E um déficit nominal deste montante, porque os juros estão muito altos. As exportações não param de crescer. Ninguém entende isso. Não? Se tem alguma coisa que todo mundo se surpreende, é o que acontece com as exportações brasileiras. O câmbio está lá embaixo. Não? O câmbio está lá embaixo. Os preços internacionais das commodities, que tinham sido em 2004, foram fabulosos. Tem caído um pouco os preços das commodities, mas de qualquer forma, algumas delas compensam a queda do dólar, outras não, mas o dólar, as exportações continuam crescendo em um nível superior. E o saldo comercial este ano, ninguém vai se surpreender se dar um número de 40 bilhões de dólares. Ou seja, o saldo comercial vai ser muito maior que o do ano passado. Isso é uma coisa surpreendente. É uma coisa que... Então, os números macroeconômicos, de 2005, número macroeconômico de 2005, vão ser bons, muito bons. Eu queria falar muito. Então, passa, por favor. O problema é, queria falar, não, que a gente deve entrar uma trajetória de crescimento sustentável, sei lá, para os próximos anos. Mas isso não significa que a gente vai crescer muito. Significa, não, porque a gente pode ter uma taxa de crescimento sustentável e crescer 3% ao ano.